Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Como é que vocês estão, minha gente? Tudo bem? Quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, aqui no condomínio Bosques de Atlântia, um dos condomínios mais consagrados do Rio Grande do Sul. Nós estamos praticamente na ilha, na península. Quero te mostrar uma casa de 540 metros quadrados, mais de 700 metros de terreno, 4 suítes, mobiliada, decorada, piscina em concreto. O valor dela está R$5.890.000, valor de condomínio R$2.000 por mês e IPTU R$8.000 por ano. Olha só, gente, ó, que detalhe diferenciado aqui da entrada da casa. Olha essas pedras aqui, gente. Ela não é uma casa nova, tá, gente? É uma casa que foi reformada e transformada numa casa contemporânea. Por isso que você vai ver que a planta dela é um pouco diferenciada. Eu gostei da planta, é uma casa sensacional, é uma casa que tem mais virtudes para a área de lazer e é muito bacana. Só vou fechar a porta aqui, porque senão pode bater as coisas aqui. Olha só, gente, ó, pedra, né? Essas pedras, essas rochas assim, né? Olha que legal, faz parte da hall da entrada da casa, maravilhoso isso aqui. Aqui à minha direita nós temos o lavabo na entrada aqui da casa. Lindo, lindo, lindo. E vem comigo, quero te mostrar mais detalhes dessa casa. Olha só, tem as LEDs aqui embaixo. Aqui nós temos um paradouro, um quadro maravilhoso. Até inclusive, gente, olha só esse quadro aqui. É de tecido. Lindo, hein? Uma arara. Então tá, gente, vamos conhecer então essa linda casa. Seja bem-vindo e bem-vinda à casa dos seus sonhos. Aqui nós temos a sala de estar, grande, enorme a sala de estar. Olha o tamanho dessa sala aqui, meu cara. Olha só, lá nos fundos a gente tem o pátio e o lago diretamente no fundo da casa. É literalmente na beira do lago. Vou fazer um panorama aqui, dá uma olhada só. Que linda. Ó, o detalhe das pedras vem até aqui também. Aqui a gente tem uma sala de jogos, né? Vamos botar assim. A mesa de bilhar e churrasqueira não pode faltar na casa do gaúcho aqui. Olha só, gente, que linda. Esses detalhes aqui, gente, ó, é para colocar em cima da mesa, para transformar essa mesa de bilhar numa mesa de jantar, tá bom? Vale muito a pena, então, você comprar essa casa, porque você joga bilhar e janta aqui também. Ai, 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 tô brincando, meus caros. Olha só, aqui tem um espaço, tá, gente? É uma lareira aqui. Deixa eu só ver, né? Não é nem uma lareira, é só pra botar lenha aqui. Vamos ver comigo. É uma lareira. Uma lareira ali também, gente. Esse aqui sou eu, espelho. Esses espelhos, cara, esses espelhos de rico deixam as pessoas mais gordinhas, já notaram? Por isso que elas estão sempre brigando contra a balança, porque os espelhos deixam as pessoas mais gordinhas, né? Ai, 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 cara, vamos lá, vamos mostrar coisas bonitas, né? Não vou mostrar o corretor. Corretor, você já sabe, já conhece. Não é tão bonito, mas na casa sim. Olha só. Uma mesa de jantar, 2, 4, 6, 12 pessoas. Cara, dá pra fazer uma Santa Ceia aqui violenta, ó. 12 pessoas. Aqui nós temos um quadro maravilhoso de tecido também. Ali é o espaço gourmet da casa, a cozinha separada. Até vou te mostrar antes de ir pro jardim. Vem cá. Olha só, aqui a gente tem uma ilha maravilhosa da casa. Torneira, duas cubas, bastante armários. Gente, a casa está sendo ocupada pelo proprietário, então eu não vou estar abrindo armários, tá? Uma cervejeira aqui. Na verdade, uma adega aqui, gente, ó. Uma adega aqui. Aqui nós temos a churrasqueira. Olha que linda. Linda, cara. Sabe, algo que os gaúchos se apaixonam é pela churrasqueira e pelo tamanho do pátio da casa. E essa casa aqui tem 766 metros de terreno. Eu já vou te mostrar o pátio aqui dela, que é maravilhoso. Olha só, gente, ó, aqui, olha quanto espaço nós temos aqui para trabalhar. Olha só, todo esse balcão aqui. Aqui dois cooktop. Aqui, então, é o espaço gourmet. Agora nós vamos entrar na cozinha. Nós temos duas geladeiras, não é espelho, tá? É duas geladeiras Electrolux aqui. Forno lá, lava-louça aqui. Olha que maravilhoso, o micro tá lá também. Aqui a gente tem mais um fogão cooktop 5 boca. Da Fisher. Ó, deixa eu abrir aqui, ó. Ó, aqui a gente tem então área de serviço e mais uma dependência de empregada. Olha o tamanho da área de serviço. Grande, né? A casa foi toda repaginada. Aqui nós temos um dormitório. Aquele dormitório famoso de jogar. Joga tudo que sobra pra cá.
Ó, aqui um banheirinho da dependência. Gente, esse quarto aqui, eu vou confessar com vocês, eu já vi apartamentos com um dormitório menor até. Novos, inclusive, né? Que loucura. Vamos lá, então, conhecer então o pátio da casa. Que casa mais maravilhosa. Gente, o condomínio Bosques de Atlântida é um condomínio consagradíssimo já. É um pouco mais velho que o Enseada. Olha só, aqui, gente, ó, dá pra fechar a parte da cozinha. Até vou fechar pra você ver. Tava te falando, o condomínio Bosques é um condomínio que tem mais tempo que o Enseada. E é um condomínio de grandes lagos, lagos extraordinários. Conforme você viu aí no vídeo, no começo, a casa tá numa ilha. Olha só, gente, eu fechei a cozinha lá, então fica fazendo o prato lá, enquanto o pessoal tá se divertindo aqui, e o churrasco tá acontecendo naquele cantinho ali. Olha que maravilhoso. Agora vem cá, eu quero te mostrar a parte de lazer da casa. Olha que linda. Aqui tem mais uma mesa para 8 pessoas. Maravilhosa. Temos um guarda-sol aqui, é um ombrelone que fala, né? Piscina aquecida em concreto, com luzes RGB, deck molhado. Olha o tamanho desse pátio, meu querido, minha querida. Olha que linda. Temos até um rapaz aqui, uma moça, aliás, aqui. Eu acho que ela tá tirando uma selfie dela, mas tá meio estranho essa estátua. Quem sabe o que é, comenta aqui. Gente, o nosso Rio Grande, nesse momento de verão 2022, passa por uma escassez de água. O lago, ele sobe até aqui assim, ó. Literalmente, esse lote fica com limite dentro d'água, tá? Então tá baixo o lago, mas é um lago extraordinário. Nós temos aqui mais de 100 metros de lago, só para você ter uma ideia. E nós estamos numa ilha, nós estamos numa ilha aqui. Este lote está numa ilha. O lago faz uma curva para lá e continua, faz uma curva para lá também e vai. Os fundos aqui da casa é frente leste, tá? Que quer dizer frente mar. Que quer dizer que se vai ter sol praticamente o dia inteiro aqui nos fundos da casa, tá? E o detalhe, tá, gente? Os fundos da casa, a parte privativa, é pro lago, não tem ninguém, não tem um vizinho, então ninguém vai te ver. Pode ficar à vontade. Essas plantinhas vão crescer, dando mais privacidade ainda aqui pra piscina, tá bom? Quem sabe o que é essa moça aqui? Tudo bom? Olha só, então nós temos aqui, tá, gente? Então, uma mesa, um guarda-sol. Antes de você perguntar, essa daqui é vamos botar assim, uma casa de máquinas, tá? Que ele botou, então, revestiu com essas pedrinhas e botou as madeiras em cima para estar dando uma valorizada no layout da casa, que, para mim, poderia virar uma churrasqueira uruguaia. Uma churrasqueira uruguaia, né? Olha só que área gostosa aqui, gente, ó. Então aqui tem mais uns sofazinhos, mais poltronas, para você ficar sentado aqui curtindo essa vista maravilhosa pro lago. Até vou fazer uma simulação para vocês, baseado em fatos reais. Tô deitado aqui, gente, ó. Olha que linda essa vista, olha que paz. Escuta o barulhinho da natureza. Lindo, né? Vamos lá, eu tenho que trabalhar, não posso ficar todo dia aqui, mas você quiser vir ver a casa, a gente senta aqui sem problema nenhum. Vamos conhecer então, gente, agora a parte dos dormitórios, tá bom? Vamos lá em cima. São 4 suítes em cima, uma dependência embaixo, que pode ser transformada em suíte, pode ser ampliada, se assim desejar. Essa porta aqui é uma dispensa, cheia de bagunça aí, então não vou te mostrar, tá bom? Vamos lá então. Olha que legal, gente, as LEDzinhas toda em volta aqui da escada. Olha só, chegamos então na primeira suíte, tá? Uma cama de casal. Todas as suítes aqui têm uma sacada para lá e as de trás uma sacada para trás, tá? Deixa eu te mostrar o tamanho da sacada aqui. Pera aí. As aberturas são todas de alumínio anodizado, tá, gente? Olha o tamanho desse terraço aqui. Gigante, né? Dá pra fazer uma horta aqui se quiser. Tem um ralo linear ali. Ralo linear. Cabeceira de MDF. A casa foi trabalhada com muito porcelanato que imita cimento queimado e detalhe branco, tá? Aqui o banheiro dela. Lindo, né? Bem diferenciado. Primeira suíte, então, ok. Aqui temos armários.
Aqui é a escada, à esquerda aqui é a próxima suíte. Olha só, a suíte tem sacada pra frente já, com vista pro lago. Cabeceira MDF. Guarda-roupa também, mesmo estilo. Vem cá. Deixa eu te mostrar, ó. Uma sacada aqui. E aqui a gente tem uma vista pra piscina e pro lago. Tá? A segunda suíte aqui de cima, tá bom? Agora aqui é o banheiro da segunda suíte. Box de vidro com alumínio. Chuveiro a gás com água quente, tá? Agora aqui, gente, ó. Olha que lindo isso aqui. Isso aqui é uma sala de estar, um segundo ambiente aqui em cima, uma sala de estar íntimo. Pode ser feito um cinema aqui, ou se quiser, mais uma suíte também. Você pode estar fechando aqui e fazendo uma suíte com sacada para lá. Fica maravilhosa também. Televisão, tem o Wi-Fi, já tá ali, tudo prontinho. Ó, a mesma sacada que a mesma sacada que interage aquela suíte lá com aquela suíte ali, integra aqui com a sala de estar. Ah, saiu, né, gente? Às vezes o cara é umas palavras. Um armário ali e mais um depósito ali também, tá bom, gente? Essa aqui é a suíte master. Já te mostro, pera aí. Deixa eu te mostrar mais essa outra suíte aqui, ó. É aqui uma cama de casal, cabeceira já com um ar-condicionado, também sai pra rua. É a mesma sacada, não preciso te mostrar, né? Aqui um guarda-roupa, três portas também. Olha só, gente, é tudo clean, ó, tudo branquinho e cinza. Ficou bem bacana a reforma dessa casa aqui, ficou linda. Aqui o banheiro dessa suíte aqui, gente, ó. Agora sim, deixa eu te mostrar a suíte principal. Seja bem-vindo, então, à sua suíte principal. Olha que lindo. Olha quantos armários. 1, 2, 3, 4, 5 portas aqui. Mais uma rouparia aqui. Olha, tem umas sandálias aqui da moça da casa, então... Não vou filmar muito, senão você pode conhecer ela, né? Olha só. Aqui é o banheiro da suíte principal. São duas cubas, armários, um espelho grandão. Aqui a gente tem dois... Vamos botar assim, dois mictórios, tem aqui, do casal, não tem problema, com decoreria, você escolhe direita ou esquerda, não tem problema. Aqui a gente tem então o box, olha que diferenciado aqui, gente, onde tem tipo um banco aqui, olha que legal. Bota as toalhas aqui, e aqui nós temos dois chuveiros, um box gigante. Cara, um dos boxes maiores que eu já vi, dá pra tomar banho com a sua esposa ou com o seu marido, tranquilo. Dentro do box. Então, gente, aqui eu quero te mostrar o quarto. Olha que lindo isso aqui, gente, ó. Olha o espaço que tem aqui, duas poltronas e mais, vamos botar assim, uma cama menor. Olha o tamanho desse quarto, cara. Olha o tamanhão. Aqui uma cama de casal gigante também. Aqui até deixei aberto, o ar-condicionado tá ali. Aqui tudo aberto. Olha que sacadão que você tem aqui, meu cara. Dá pra fazer uma pérgola aqui, botar uma rede, ficar se balançando aqui e olhando essa vista maravilhosa para o lago. Olha que linda. Bacana, né? Gente, essa casa tá à venda, tá? O proprietário estuda a proposta. Se você gostou, chame aí, vem ver essa casa conosco. Nós vamos te convidar, se você precisar, é do outro estado, vir aqui para Porto Alegre. Nós pegamos você no aeroporto, trouxemos você aqui para ver as casas. E essa casa, inclusive, está com um ótimo preço, tá, gente? Um terreno aqui custa praticamente 2 milhões de reais. A casa tem mais de 500 metros, está prontinha. Vale a pena você vir conhecer. E quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado de coração. Até o próximo vídeo. Deus abençoe, te dando saúde, paz, prosperidade. E tchau, gente. Até mais. Thank you.